acampamento acabou. Aguarde a mobilização para o Warzone. Sair daí. Letais. ML aqui.
Tiro por baixo aproximado. Arma de armamento indo até você. Fuzil de precisão aqui. Medicamento sobrando aqui. SMT aqui. Eles vão lutar para uma chance de remobilização. Aliado remobilizando para AO. Ficar por aqui perto. Fante inimigo acima. Você pode provocar o inimigo enquanto espera. Palavras são eficientes, mas pedras são mais ainda. Por enquanto, você precisa esperar. A luta começou. Você é o próximo. Se prepara. Aliado falhou. Tá voltando pra base. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já é. Dá um jeito, soldado. Lançando confusão! Acabado. Enviando de volta pra base. Lançando confusão! A sua equipe pode comprar a sua liberdade, se tiverem dinheiro. A gente vai acertar as contas.
Buscar armas e equipamentos. Aguardar para mobilização. Preparação terminada. Agora você mobiliza para o Warzone. Sobreviva e você vai poder remobilizar. Agora eles lutam. Você pode provocar o inimigo. Palavras são eficientes, mas pedras são mais ainda. Está na hora de lutar. Seu próximo. Vai. Vence essa luta e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já erra. Dá um jeito, soldado. Está voltando para a linha de frente. Você mereceu. Thank you.
Contato! Contigo!
Chega de treinamento. Agora vamos enfrentar o inimigo de verdade. Hora de trabalhar. Suprimentos marcados. Segurar o pacote. Contrato atualizado, novo objetivo identificado.
suprimento encontrado. Bom trabalho. Provocar os seus inimigos é um jeito de entrar na cabeça deles. Uma pedra bem jogada também. A luta está pronta. Você é o próximo, Sr. Clark. Vença aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Dá um jeito, soldado. Malaca!
exército aliado a caminho. Atualizados. Vá até a próxima localização. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Blindagem corporal aqui. Encontradas. Bom trabalho. Alguém tem que dirigir. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Tá chegando, zona segura realocada. Vou dirigir. Thank you.
Foda-se! A gente está na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Alvo marcado, manda! Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Levante inimigo acima! Estão atirando em mim! Você evitou os rastreadores inimigos. Bom trabalho! Seguindo! Esquece! Seguindo! Esquece isso! Seguindo! Sim, eu vou! Levante inimigo acima! Thank you.
Chega de treinamento. Agora vamos enfrentar o inimigo de verdade. Para atacar todos os alvos. Sistema Trof ativado.
gente tá na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Seguindo. Alvo de armamento indo até você. Plante aliado acima, começando varredura. Aliada chegando. Tá se aproximando. Vamos pra zona segura. Se sobreviver, você ganha sua liberdade.
estão prontos para lutar. Se prepara para a luta. Vença aqui e você volta para a linha de frente. Você perde e a sua luta acabou. Derruba eles ou captura o objetivo. Volta pra base. A sua equipe pode comprar a sua liberdade se tiverem dinheiro.
gente vai voltar pra terminar o trabalho. Aquecer em ponto de dar. Vamos mobilizar em breve. Inimigos.
atingido! Lançando concussão! Falhou. Ele tá voltando pra base. Seu aliado foi destroçado. Já não tá mais entre nós. Agora é com você.
equipamento indo até você. Está se aproximando. Vamos para a zona segura. Suprimentos localizados. Assegurar a posição. Novo objetivo identificado. Vá até a próxima localização. Grana sobrado por aqui. Passe por perto.